Fala pessoal, beleza? Como vocês estão? Tudo em ordem? Mais uma vez aí o canal Hidraminer trazendo aí as construções no Brasil que estão em outro nível, hein, pessoal? Chegando aí logo na primeira foto aí você já vê a alta tecnologia que esse pedreiro brasileiro inventou, pessoal, para fazer um prumo, para ver se a parede tá no prumo ou não, ó. Usou uma latinha de cerveja, muito bem, né, da Brahma, realmente alta qualidade. Um barbante e uma garrafa de 51 ou Pitu, não dá para ver muito bem, mas aparentemente aí é 51 ou é Pitu. Essa alta tecnologia, pessoal, é para ver se o muro está no prumo, né? Se não vai abrir depois que secar, alguma coisa desse tipo. Realmente você vê também que o escoramento do muro ficou muito bem feito, né? A engenharia trabalhou feio aí junto com a arquitetura, pessoal. Aí a gente já mostra, pessoal, o muro depois de seco, dá uma olhada. Teve aí uma margem de erro de 10 a 15 centímetros para mais ou para menos, mas isso daí, pessoal, é coisa que resolve fácil, né? Isso daí, se for uma sala, já deixa essa brecha aí para entrar uma ventilação na sala, para ajudar um pouco na circulação de ar, né? Você percebe aí que tem dois arames aí, né, pessoal, que acho que iam fazer uma coluna, mas na verdade não vai ser usado, né? Porque o desgranhento do pedreiro aí deixou esse vão, então vai servir mais como um varal para pendurar alguma roupa, alguma coisa, né? Muito boa mesmo essa obra aí, você viu que o prumo que o pedreiro inventou aí de alta tecnologia funcionou muito bem. Tem uma margem de erro aí, mas passou batido. No Brasil tá tudo ok. Chegando com mais uma foto aí, sensacional, pessoal. Essa daí já viu falar? Sacada com alçapão, pessoal. É, sacada com alçapão. Essa sacada aí, pessoal, o cara fez, o pedreiro fez a pedido do morador aí, para quando chamar a sogra, chamar o cunhado chato pro churrasco, né? Aquele tio que vem com aquelas piadas muito chata, né? Aí ele chama ali para ficar na sacada, né? Tomar uma cervejinha, alguma coisa, depois ele aperta o botão do alçapão e desce aí lá para baixo aí, e seja o que Deus quiser. Essa invenção aí feita pelo Brasil, você pode ver a bandeirinha do Brasil aí do lado direito no rodapé. É tecnologia avançada, né? Já tá sendo estudado aí pela Ministério da Tecnologia, vai ter um grande investimento aí, porque realmente a sacada aí com alçapão aí é impressionante. Aqui, pessoal, você vê aí com a casa, né? Foi feita uma fundação de alta tecnologia, né? A mesma fundação utilizada, pessoal, nos mares, né? Aquelas fundações que eles fazem para tirar o petróleo lá do fundo do pré-sal, foi usada aí também, dá uma olhada. O cara foi cavando, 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 depois fez três pilastras, né? Você pode ver que as pilastras do lado esquerdo e do lado direito, o cara colocou alta tecnologia, que é barro misturado com argila, né, para dar uma segurança maior. E no meio ele fez uma estrutura muito bem reforçada, né, pessoal, com tijolinho aí, ó, de 9 furos, muito bem reforçada. E para decoração, né, ele colocou umas plantinhas ali, até para raiz segurar um pouco o morro, né, para não ter deslizamento de terra. Realmente alta tecnologia esse pedreiro aplicou aí. Bom, pessoal, vamos chegando com mais uma escada aí com alta tecnologia. Essa escada aí você pode ver que é degrau sim, degrau não, né? Uma é de 5 centímetros, outra é de 10, outra é de 15, outra é de 20, outra tem uma altura maior que a outra. E você pode ver, pessoal, o escoramento que o cara fez, né? Realmente esse pedreiro aí foi inteligente. Depois que ficou pronta a escada, pessoal, ele teve que fazer um escoramento. A única coisa que ele encontrou foi a casinha do cachorro para apoiar ali. Você pode ver que ficou muito seguro, né? Dá para você subir muito bem aí, não precisa de corrimão nem nada. Chegando com o pedreiro aí, pessoal, esse aí foi o responsável de fazer as pirâmides do Egito. Dá uma olhada, esse aí é o rei Ramsés, pessoal, com seu cetro aí do lado aí, ó, reinando, né, na construção civil. Realmente esse pedreiro aí é top de linha, tá no lugar certo. Esse aí você pode confiar, pode deixar a sua obra na mão dele aí, que esse aí reina à vontade aí na construção civil e vai deixar a sua obra top. Dá uma olhada, dá uma olhada aí na cadeira dele, no chapéu do miserável feito de cimento, né? Realmente esse aí tá com a cara do Ramsés, que fez as pirâmides aí do Egito, com seu cetro do lado para comandar com a pá ali. Realmente ficou top de linha. A próxima foto, pessoal, que eu vou mostrar já é um avanço de alta tecnologia desse rei aí da construção civil. Ele fez a parte elétrica da casa. Olha aí, pessoal, essa daí é a parte elétrica que esse pedreiro fez, né? Fez a parte elétrica, o pedreiro falou para ele, ó, dá uma identificação nas tomadas para a gente não confundir, né, quando for ligar as coisas. Escreve lá o que que é 110 220. Ele escreveu, ó, 110
220. Impressionante esse pedreiro aí. Você vê que ele tem um estudo aí avançadíssimo, né, pessoal? Na língua portuguesa. Esse aí já está sendo estudado aí, não só pelo Ministério da Tecnologia, mas sim para os pessoais, né, da NASA, as faculdades de Harvard, né? Realmente aí você pode ver que esse cara estudou, escreve muito bem. E com essa identificação aí, pessoal, você vai chegar em casa, vai pegar o liquidificador, vai mandar ligar lá, não vai ter problema nenhum de queimar. Chegando aí, pessoal, eu tô falando muito de tecnologia, porque realmente esses pedreiros são muito tecnológicos no Brasil. Dá uma olhada, pessoal, uma pequena rachadura que teve no prédio, né? Você pode ver que a mulher tá comprovadamente mostrando que está seguro a construção, que não vai ter problema nenhum. Essa daí provavelmente é o fiscal, né? Que foi fiscalizar a obra. O pedreiro simplesmente colocou um tijolo ali muito bem reforçado, né? Esse tijolo aí é um dos tijolos que foram usados lá na Lua, lembra, pessoal? Quando a nave Apollo foi lá para a Lua lá e conseguiu pegar uns meteoritos lá. Então esse tijolo foi feito de meteorito. Então você pode ver que ele tem uma resistência que ele vai segurar o prédio todinho. E essa moça aí, que é a fiscal, ela tá aí comprovando que realmente não precisa ter medo. Chegando com mais uma obra aí dos pedreiros brasileiros, pessoal, dá uma olhada. Esse daí, a mulher tava se sentindo um pouco insegura com a janela feita de madeira, pagou pro pedreiro comprar uma grade, né? Foi lá no depósito, comprou uma grade, muito bem bonitinha a grade. Pagou pro pedreiro instalar a grade, dá uma olhada onde é que o pedreiro instalou a grade, pessoal. É impressionante. Eu não sei se esse pedreiro aí tem miopia, ou realmente se ele entendeu, ou se ele tomou uma 51... junto com o rabo de galo, que nem o primeiro pedreiro lá que fez o prumo, né, pessoal? Mas alguma coisa aconteceu nessa obra aí, que dá uma olhada onde é que ele colocou essa grade aí, pessoal. A janela passou longe dessa grade aí, é impressionante. Não dá para entender o que que esse pedreiro imaginou aí, pessoal. Deixe nos comentários aí o que vocês acham. Pessoal, 5 segundos para vocês descobrirem o que que é isso. 5, 4, 3, 2, 1... Pessoal, vocês não entenderam o que é essa imagem? Essa imagem aí, pessoal, é um túmulo. Dá uma olhada, pessoal. É impressionante, hein? Até nos túmulos os pedreiros brasileiros estão sendo aí destacados aí com a alta tecnologia. A família pediu para o pedreiro fechar o túmulo, né? É aquele pedreiro lá que cobrou R$50 pelo serviço. Foi acabando um tijolo. Você pode ver que chegou na última camada lá em cima. Já não tinha mais cimento e areia para colocar. Acabou a cimento e areia, acabou o tijolo. A única coisa que sobrou foi uma garrafa de 2 litros. Não sei se é Guaraná, Brahma, Coca-Cola. Que desganhento que é. Que ele enfiou ali para fechar o vão. Eu quero ver o morto sair daí, pessoal. Chegando aí com mais uma obra aí, pessoal. Especialmente aí para vocês aí. Uma obra muito bem reforçada aí. Você imagina uma casa dessa muito bem repocada, quadriculada, tudo certinho. E a estrutura dela feita embaixo é impressionante, pessoal. Vamos dizer aí, os maldosos vão falar, não, que essa pilastra aí, ela aguenta isso. Aguenta mesmo, pessoal. Essa pilastra aí tá muito boa. Eu não sei se o cara fez essa casa aí pra sogra, que é pra ela morar lá em cima. O que desganhento que esse pedreiro resolveu fazer uma casa em cima dos dois muros pra ganhar esse espaço aí por baixo. Ou é uma casa pro cunhado, eu não sei. Eu fico imaginando, pessoal, como é que o cara vai subir nessa casa, porque você pode ver que escada não tem. Eu não sei se depois ele vai cortar o chão aí, vai colocar uma escada caracol, mas que desgrama que ele quis fazer aí. Chegando com mais uma obra aí, pessoal, impressionante acontecendo aqui no Brasil. O cara parece que quis fazer um castelo para ele, né? Um castelo redondo. Mas você pode ver aí do lado esquerdo aí a porta entrando, né? O rapaz de bicicleta ali parece um fantasma, né? Fantasma agora, com coisa mais esquisita nessa obra aí. Não dá para entender. Eu não sei se daí era um forno antigo de carvão e o cara construiu do lado esquerdo, construiu do lado direito. Essa tente que tem até uma sacadinha aí do lado direito, né, pessoal? Tá comendo solta a obra aí. Já tem até um relógio ali da Eletropaulo ali, ó. Deve cobrar muito barato do jeito que tá a energia hoje. Mas o cara queria, porque queria fazer um castelo, e o cara fez aí, ó. Impressionante, pessoal. Essa obra aqui, pessoal, também foi desenvolvida com aquele prumo que o pedreiro fez da primeira foto. Dá uma olhada. Realmente foi utilizado aquele prumo, deu uma pequena diferença de mais ou menos um metro e meio aí. Mas isso daí, pessoal, isso aí dá para corrigir, né?
Isso daí, depois que a alba estiver pronta, que você rebocar, na fase de reboque, você consegue aí mais um metro aí, chapar o reboco aí, consegue colocar e endireitar essa obra aí, né, pessoal? Eu imagino aí você fazendo um banheiro nessa obra, como é que vai ficar, hein, pessoal? Um banheiro nessa obra aí, quando você for tomar banho, para que lado que vai a água? É impressionante, hein? E dá uma olhada que os arquitetos e engenheiros estão embaixo ali, só dando os parabéns pro pedreiro. Eles devem estar se perguntando, rapaz, mas esse prumo aí que você inventou é impressionante. Esse aí é bom, hein? Esse aí, pessoal, essa obra aí já é aquele pequeno espaço de esquina, né? A gente vê muito aqui nos vídeos do canal da Hidramina. O cara fez um boteco embaixo aí. Pode ver que tem até a imagem aí da cerveja que ele adora, né? Fez um botequinho embaixo. O cara deixou ele construir em cima, ele construiu. Você pode ver que o caminhão ali, para não pegar, ele fez mais um cômodo ali. E não dá nem, não sei nem o que eu te falo dessa obra aí, pessoal. É impressionante, hein? Oscar Niemeyer deve estar revirando no caixão olhando essas obras aí, falando, rapaz, eu estudei tanto para fazer as obras, e esses caras aí sem estudo, sem nada, conseguem fazer uma obra dessa. Chegando na última foto aí, pessoal, impressionante. Isso daí é alta tecnologia no encanamento que o pedreiro fez, ó. Aí você pode me dizer, será que foi o pedreiro que fez ou será que foi o encanador Zé Ruela? Bom, pessoal, aí eu vou deixar para vocês comentarem. Mas dá uma olhada, como é que se chama um encanamento desse aí, pessoal? Qual que é a intenção do cara de fazer um encanamento desse aí? Deve se chamar encanamento caracol, né, pessoal? Porque dá uma olhada nas voltas que dá no encanamento até chegar no ralo e do ralo ir embora, pessoal. Impressionante, hein? Galera, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aí. Deixe seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Comentem aí o que vocês acharam de positivo e de negativo nessas fotos aí, de obras aí impressionantes dos pedreiros fabricados aqui no Brasil. Beleza, pessoal? Deixe seus comentários aí. Valeu!